Exercício não tem tempo nem idade. Praticar atividade física faz bem não só para o corpo, mas também para a saúde. As academias de ginástica são um ótimo lugar para quem quer perder peso com saúde. Ter disciplina, acompanhamento profissional e força de vontade são ingredientes necessários para que a prática da atividade física dê o resultado esperado. Tem que ter um acompanhamento, não é simplesmente, ah, vou pegar, vou sair fazendo a caminhada, vou pegar fazer um exercício. Tem que ter um acompanhamento, porque para prevenir uma lesão, né, corre o risco da pessoa, ah, viu esse exercício na internet, vou copiar, vou fazer. Se não souber fazer certo, pode ocasionar futuramente um problema de coluna, um problema de joelho. Para emagrecer, é preciso desafiar o corpo e os limites. Porque se você não desafiar o seu corpo, você não vai ter uma queima calórica um pouco maior, porque se você coloca um pezinho a mais, você vai exigir um pouco mais de esforço do seu corpo, do seu músculo. Então, consequentemente, você vai ganhar um pouquinho de mais massa, vai. Mas você vai queimar muito mais calorias. Para este atleta, sempre é tempo de recomeçar. Ultimamente eu vinha muito tempo parado e estava sedentário pra caramba. Então, aí aproveitei esse final de ano, já que estava um pouquinho mais tranquilo. Fica bacana pro verão de 2015. Sempre é tempo de recomeçar então, né? Desistir nunca. Não, jamais. Agora é preciso ter cuidado. Exagerar no tempo e na carga do exercício não é garantia de emagrecimento ou de resultados mais rápidos. Ah, vou ficar o dia inteiro na academia, vou emagrecer mais rápido. Não, não vou emagrecer mais rápido. O excesso de exercício também é prejudicial à saúde. O máximo é ficar uma hora e meia, estourando 2 horas. Se você fizer um pouquinho mais aeróbico, juntamente com o treino de carga, né? Que seria pegar um pouquinho mais de peso. Começar 2015, então, com o pé direito e um corpo em forma é possível? Com certeza. Nada é impossível nessa vida.